chamar, pra me apresentar primeiro. Chamo Diego Neri. Eu sou percussionista, sou professor de música, sou pesquisador musical. Sou pesquisador musical. Eu tenho um trabalho de pesquisa com os ritmos afro-baianos. Ritmos afro-baianos, aonde a gente vem catalogando e registrando tudo como de forma acadêmica, e está muito interessante o trabalho, onde a gente vem desenvolvendo e registrando, catalogando muitos ritmos, desde a da chegada dos negros aqui, desde a descoberta do Brasil, né, com essa influência dos escravos, a influência da música europeia, junto com os índios que já estavam aqui, né? Quando chegaram os europeus e os índios e os escravos, os europeus e os escravos, os índios já estavam aqui fazendo sua música. Os índios já estavam tocando, tinha toda a influência, né? A influência da percussão, de usar as sementes, as maracas ou as maracais. E é muito interessante essa pesquisa. E pra gente, o meu trabalho, que eu sou apaixonado pelos ritmos afro-baianos, eu sou apaixonado, sou louco. E pra gente falar de samba afro, pra gente falar de samba reggae, pra gente falar dos ritmos do candomblé, pra gente falar dos ritmos do candial, dos ritmos dos trio elétricos, do carnaval, do samba duro, do samba chula, a gente precisa vir, né? Da onde veio, como chegou aqui, como é que o baiano, como é que a rítmica brasileira tem essa influência tão, como é que se fala a palavra? Enfim, né, as pessoas, os gringos acham, ah, o brasileiro, o baiano também, o brasileiro tem um swing, um negócio diferente. É importante dizer isso, essa miscigenação, essa mistura, né, dos africanos que vieram lá do porão, do navio negreiro, no, do, do que os europeus trouxeram, eu tô nervoso, tô gaguejando como quê? Que os europeus trouxeram. Chegou aqui, mas os índios já estavam fazendo sua música, e muito mais tarde, lá embaixo, chegaram os asiáticos. Então, essa musicalidade que a gente tem, rítmica, é muito, muito importante. Você vê um setup de um percussionista baiano, brasileiro, tem um pouquinho de cada cultura. Tem conga, tem birimbau, tem darbuca, tem tama, tem djembe. Enfim, quando você vai ver o setup, é uma mistura de tudo. Como é a mistura do brasileiro? Então, quem quiser conhecer um pouco do meu trabalho. Recentemente eu participei de um documentário que muito interessante, que fala tudo sobre isso que eu falei. O nome do documentário é Ontem, Hoje, Para Sempre, Samba de Roda. Quem que tiver interesse está no YouTube, foi lançado na Europa, vai ser lançado no Brasil agora, mas eu mando no YouTube. Quem tiver interesse em conhecer esse trabalho, dá um toque, me adiciona aí que eu mando. É um trabalho super bacana, falando da musicalidade, da rítmica, da influência, né? Essa influência toda que eu falei, dos escravos, dos europeus. E lá tem maestros, antropólogos, etnomusicólogos, tem um povo, tem um professor de Luanda. Então tá muito bacana esse documentário. E qualquer coisa, me fala aí, me adiciona, que eu mando pra galera. Agora, já falei de mim, já toquei timbal pra relaxar, pra tirar. Eu nunca fiquei nervoso dessa forma como hoje, com o Marcos Suzano, que dispensa comentários, é o maior percussionista, é o mais respeitado. E, porra, tô até emocionado. E o mais requisitado no mundo está aqui hoje nessa live junto com a gente. A gente vai conversar um pouco dessa influência dele, de como ele começou, ele vai explicar algumas coisas, ele vai falar sobre o curso. Galera, precisa prestar atenção lá, ir lá no curso Suzano Express, lá no curso de timbal de Gustavo de Dawa também. Vai lá, galera. Agora eu vou botar. Opa, Fala, meu Diego. mestre! Tudo bem, cara? Beleza? Ô, mestre! Que legal aí. Prazer. Tá ouvindo legal? A galera tá me Pô, ouvindo legal aí? claro, tô muito bem. Inclusive, Mestre. tava boa essa música aí, me lembrou do Paulo Moura. Não falei da música. A música é de Amando Costa e Paulo Moura. É um tema muito. Ah, os caras são. Complexo, né? Complexo. É o É Paulo meio. tocando. Era o Paulo tocando, era o É Paulo. o Paulo e o próprio É. Amandu.
É engraçado, gente. Eu ouço, eu falei ao Paulo Boraíso, na hora, quando começou, falei a ele. Incrível, maravilha. Os caras estão falando, né? É. Bom, gente, a gente está aqui com o mestre, um representante da percussão no mundo, que é brasileiro, que pegou esse instrumento aqui e levou, ficou respeitado no planeta. Dispensa comentário. Marcos Suzano, muito obrigado. Obrigado, Edilson Moraes. Obrigado pelo convite, pô, mó barato. Obrigado, Edilson Moraes, ao curso Suzano Express, por ter convidado a gente. Acordei de manhã, Edilson, ah, então, um negócio pra você, fazer uma live com o Suzano, não sei o quê. Daí eu, como, rapaz? Calma aí, eu tava acordando ainda. É. E é uma honra estar aqui com o senhor aqui. Me desculpe estar chamando o senhor, mas é a forma de total respeito. E... Marcos Suzano, gente. Eu tô tão nervoso que a gente fez um cronograma. Roteiro. Eu já esqueci, mestre. Esqueci. Não tem problema. Não tem esqueci. Problema. Mas assim, me fala um pouquinho como foi que começou essa seu interesse pela percussão. Principalmente pelo pandeiro. Você fala um pouquinho da percussão, depois como conheceu o pandeiro. Na verdade, começou com a batucada assim, de rua, né? Mas antes, assim, eu acho que veio do rock, né? Porque eu gostava de ouvir, assim, a minha base, assim, dos anos... Eu sou de 63, né? Então, eu comecei a ouvir som mesmo, assim, foi quando eu tinha 6, 7 anos, é que começou a pintar um pouco, eu comecei a ficar mais ligado, assim, no áudio, assim, do disco, né? Aí veio Jackson 5, né? Aquelas coisas básicas que tinham que ter na época. Eu adorava George Harrison, My Sweet Lord. Eu, assim, dos Beatles, eu não era assim, aquele fã dos Beatles, mas eu era mais claro, né? Realmente é incrível, mas não era assim. Mas aí quando eu vi Led Zeppelin pela primeira vez e Pink Floyd, aí minha cabeça explodiu. Led Zeppelin, mais especificamente, aquele disco Houses of the Holy, que é um disco que realmente me deixou muito... Deixou completamente louco, assim, sabe? Eu fiquei completamente louco. Aí eu vi aquele ritmo, aquela bateria, eu falei, caramba, que é isso? Ali que eu acho que eu... Porque enquanto eu ouvi aquele disco, pra você ter uma ideia, eu ouvi tanto que o meu vinil gastou, mas eu sei assim, as viradas, sei as frases de guitarra, sei todos os lances de vocal do Robert Plant. Eu chegava a cantar igual a ele quando era mais novo, fazendo aquela voz agudíssima. Era muito louco. É um negócio doido. E o Dark Side of the Moon, que foi uma marreta na cabeça brutal, né? Porque quando a gente começa a ouvir você ouve o Dark Side of the Moon na época, é assim, né? A minha cabeça ainda estava limpinha assim, de informações, né? Então você ouve aquele disco do Pink Floyd que foi feito em 73, que é o ano de ouro da música, assim, né? 73 foi o ano que talvez mais tenha se produzido música boa no mundo. Assim, todos os tempos. Tanto no Brasil, que tem discos incríveis, né? E também no mundo inteiro, né? Então, esse ano de 73 é muito pesado mesmo, em todos os departamentos, do funk pro soul, pro rock, pro blues, para tudo, para música contemporânea, pros malucão, tudo certo. E aí, sabe o que acontece? Eu fiquei meio... Aí, mas, na verdade, ao mesmo tempo... Tinha aquela coisa da turma de Copacabana, que a gente entrava no elevador assim, encostava no elevador e começava a batucar, né? Você encostava assim, porque eu morava no sexto andar. O meu elevador, eu sou muito sistemático, assim, meu elevador 30 segundos do térreo até o sexto andar. Não, tô de brincadeira, não, é verdade. E aí eu dava tec-tec-tec-tec, aí eu começava com o cotovelo, era no surdo, aí tec-tec-tec-tec-tec, meu irmão também ficava. Se tinha outro, fazia terceira, já começava o negócio todo. Agora, aí, isso aí era um negócio interessante, porque eu não tinha, você está entendendo, Diego? Nenhuma informação subliminar. Sim. Disso. Eu nunca frequentei, assim, roda de samba, era mais com 12 anos, terreiro. Meus pais, não, meu pai era diretor do BNDES, minha mãe era nutricionista, professora, sabe? Assim, minha avó era pianista, né? Talvez tenha vindo tudo do lado da minha avó, da família da minha avó. Que tinha um pintor, outro era pianista, outro era bookmaker, tinha de tudo, você entendeu? E aí o que aconteceu? Nessa história toda, eu fiquei com isso na cabeça. De onde vem essa parada aqui? Por que que eu entro no elevador e batuco?
Essa é uma questão muito maluca, porque a gente fica pensando, pô, mas que diabo é isso? Até que um dia, a gente conversando lá em Copacabana, era uma turma, tinha uns 10, assim, 12, né? Aí, um calorão daqueles, a gente foi, fui dar uma caminhada com o meu irmão, aí pintou um bloco ensaiando, um bloco Caracol de Copacabana. Aí, quando eu parei ali atrás da linha de surdo, eu falei, ih, aí deu uma esquentada, entendeu? Ali eu falei, ih, caramba, isso aí, eu tinha 14 anos, 13 para 14, né? Sim. Aí eu comentei com o meu irmão, falei, cara, vamos falar com esses malucos lá da rua, vamos comprar uns instrumentos. Aí compramos umas peças, né? E aí começou a batucar, isso aí era muito punk demais, né? Só que aí começou a melhorar um pouquinho, começou a ficar legal, sabe? Aí eu pô, ia lá no repique, ia na caixa, e eu tocava, porque eu ficava ouvindo o cara tocar. Aí meu pai ouvia Martinho da Vila, ouvia Clara Nunes e Beth Carvalho, basicamente esses três, mas música clássica, ouvia música italiana, Sérgio Endrigo, né? Alguma coisa de música francesa. Assim, aí eu ficava aquele negócio ali, Tchaikovsky, Chopin, tudo certo. Era uma coisa que, né, a gente ficava ali. Mas aí aconteceu, aí começamos aí comprou mais dois surdos, aí ficaram três surdos, três caixas do Repirique, aí rolou. Aí começamos, aí juntou com a turma do Camões de Copacabana, da Figueiredo Magalhães, ali com a Domingos Ferreira, que tinha mais umas peças, e daí a gente juntou, deu quase 20, deu uns 20. Aí era assim, cinco surdos, quatro Repirique, aí era uma estupidez, né? E era uma barata. Aí todo carnaval, todo ano novo, toda a Copa do Mundo. Qualquer evento assim que tivesse um pouco mais de peso popular, assim, porque nos anos 70, e a gente tinha que ficar ali também tocando, de vez em quando a polícia passava para mandar a gente parar. Aí o grupo era muito heterogêneo, assim, tinha de tudo, tinha bandido, tinha um 7-1. Mas era prazer. Muito romântico, porque nos anos 70 era romântico, não tinha estupidez, que nem hoje em dia tem. Não, naquela época não tinha, era mais tranquilo. O cara era um 7-1, passava cheque sem fundo, sabe? Era diferente, vendia os negócios que não podia vender, sabe? Mas era bom de samba, era batacada, a gente ficava ali, entendeu? E acho que foi ali que rolou. Aí eu comprei tudo, mas o pandeiro eu comprei também, foi o último. Aí o pandeiro veio por último, foi o último da fila. Sim. Foi o último da fila que rolou. E aí eu só tocava a partir do alto, não conseguia tocar a levada. E aí, quando eu comecei a tocar o pandeiro, vendo o Jorginho do pandeiro tocar, né? Aí, quando eu comecei a tocar, eu olhei e toquei ao contrário. Eu toquei invertido, entendeu? O um tava aqui. A né? técnica é invertida, sim. Aí eu falei, pô, tô errado, né? Ao invés de ser aqui, o senhor começou a usar o grave aqui. Aí eu consertei o negócio, entendeu? Aí eu consertei, aí ficou. Aí eu comecei. Né? Hoje em dia eu toco assim, né? Aí eu falei, não, eu tô errado. Aí eu entendi que o dedão era o surdo. Aí eu comecei, né? E aí aconteceu. Ó, galera, a dica aí, galera, a dica, viu? Aí aconteceram as coisas legais assim, dos amigos músicos, né? Que começaram a me chamar pra tocar e, assim, tipo, levar som, né? Então, por exemplo, eu comecei tocando basicamente com o pessoal, o Nanando e o Ricardo, né? Num trio, que depois com o Claudinho Borrachinha, a gente fez um grupo chamado Escola Sem Bola, que era um grupo que só ensaiava. E a gente só ensaiava, levava muito som. E foi ali que, pô, rolou um lance legal do Nanando e do Ricardo, deles serem mais velhos do que eu, porque era novinho. Eu tinha, ali nessa época eu tinha 16 anos, 15, 16. Aí ele fala assim, cara, tu já ouviu esse negócio aqui? Aí botava um som assim, eu falava, que isso aí, cara? Não, isso aí é McLaughlin, né? Que isso aí? Isso aqui é Miles Davis. Aí minha cabeça, aí rolou a cirurgia de craniana, intracraniana, abriram a minha cabeça e entrou tudo que podia entrar, coisa boa, porque eu fui aplicado por esses caras que já tinham uma informação muito boa de música, exatamente da música instrumental. Você ouvir Mahavishnu, ouvir Miles, ouvir Weather Report, entendeu? Aí tu começa a ouvir esses troços todos, né, cara? O cara tá perguntando por que invertido? Eu vou pra explicar. Tá agora. Porque a gente toma como tradicional você começar a levada
tradicional do sonho. Começar com o punho, com a parte de baixo da mão. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, dois, e um, né? Aí quando você inverte, você bota... É como se você fizesse um sobre a elevada. Inverte completamente, como se você espelhasse. Então, um vai para cá. Um, dois, um, dois, um, dois. Aí tudo que era dedão passa a ser ponta do dedo, tudo que era ponta passa a ser ponta para parte de cima do dedo. Você tá entendendo? Essa aqui aí, é o grave, aí o grave que a galera pode tirar aqui, aí o senhor passou isso a fazer aqui em cima já. Aí os dois, depois o toque duplo. Sim, é. Agora, essa batida aí, no fundo, depois, com o tempo, quando eu tive meu trabalho com o Paulo Moura, e aí eu entendi, aí eu caí que eu mergulhei na coisa da música do Candomblé, por causa do Negreiros e do Caboclinho, foi ali que eu vi a função, assim, exata. Aí eu resolvi fundamentar, você tá entendendo? Aí, por quê? Porque aí você pensa assim, o dedão é o som grave mais bonito do pandeiro, né? O dedão é o que faz o grave mais. E aí, se você inverte a batida, o dedão nunca vai bater no tempo forte, né? Sim. Aí o dedão vai estar mais coerente com a função do rum. Você está entendendo? Sim. Né? Do comentário, né? Da alteração do né? Você tem ali uma condução e você tem ele ali. E aí que foi. Aí, Cássio, que legal. E aí que acontece? Essa aqui é a jogada. Então, quando você investe, você fica... Automaticamente, você fica mais afro. Né? E assim, eu acho que quando eu entendi isso, de começar pelo um aqui em cima, com esse grave aqui, eu tocando, eu fico mais solto, fico mais relaxado e mais muito rápido para fazer as frases. Porque eu não fico repetindo. Tipo, essa frase de samba. Eu tô fazendo... Isso aí é frase de samba. No samba, por exemplo, se você toca aqui, ó, você tá nesse andamento invertido, ó. Um, dois, né? Aí se você tá aqui, ó, e se você, ó, tá cortando, né? Só tem uma hora, tá vendo aqui, ó? Que aqui, ó, eu já não tô nem mais encostando, tô só tô na única, na primeira e na quarta semicocheia. Semicocheia. As outras, o chucalho é que tá fazendo, ó. A platinela. Aí já. Aí quando aumenta. Aí vai embora. Aí tem isso aqui legal pra caramba, porque fica aqui. Ó. E aqui faz o balanço, né? O swing. Vai embora. Aí você se diverte, entendeu? Aí vira uma diversão. E ao mesmo tempo, a tua mão esquerda alivia o trabalho da mão direita. Que aí você começa a pensar nesse movimento, né? Você tá esse aqui e isso aqui, né? Esse movimento, sim, né? Sim, você sim. Trabalhar os dois aqui assim, tipo, esse pra cá, tua mão é pra cá, né? E também, passou, quando você inverte, o que acontece? Você tá aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Dois e o quatro, ó. Né? Dois, três, quatro, né? Aí o dois, ó. Aí cai no... O backbeat cai no tapa. Tá. Né? Tá. É muito melhor do que cair no dedão. Do que fazer isso, não? É. Entendeu? Aí você... Aí tu vai embora, porque fica muito mais solto. E é gostoso porque, sabe por quê? Porque não é complicado, é só a questão do. É um estalinho que dá, entendeu? E é legal. Nossa, essa sacada é. Mas aí o que acontece? Nessa história toda aí de eu tocar com a rapaziada, sem dúvida nenhuma, o Escola Sem Bola, o grupo lá que eu fiz com o Nanando e com o Ricardo, analisando assim, foi o mais importante, assim, no sentido do início das coisas, entendeu? Porque realmente eu ia ensaiar na Urca, na casa do Nanando, eu ficava lá, pô, era uma curtição maravilhosa. São meus amigos até hoje, é uma coisa sensacional. Agora me diga uma coisa. Pode, acaba. Mas aí o que aconteceu? Acabou que rolou ao mesmo tempo, começou o Ricardo
falou assim, cara, pô, eu também, pô, eu gosto de choro. E aí, pô, aí Rodrigo Lessa, aí o Márcio, o Marcinho do Cavaco, aí teve o Márcio Caselli e o Heitor, montamos um conjunto de choro. É isso que eu ia falar agora. E profissionalmente, Marcos Suzano começou como profissionalmente mesmo? Foi a partir daí? Foi a partir daí, de choro, é. Eu sou formado em economia, né? O senhor tinha quantos anos profissionalmente mesmo tocando? A minha carteira da ordem é de 85, então eu tinha 32. 32? Não, 22. Começou profissionalmente mesmo com 22. 22, é isso mesmo, 22, né? 63, então aí, ó. 22, Eu tenho muito aluno que fala, ah, eu já tô ficando velho, como é que eu vou tocar? Não tem isso, não. Não, tem negócio de... Não existe, é. Não, isso é bobeira. Agora, o mais interessante é que essa coisa do choro, é que no choro é que rolou, assim, a coisa de eu me colocar, e o conjunto de choro era muito legal, o nosso grupo de choro, que depois, Rodrigo Lessa, o Marcinho, aí entrou o Márcio Caselli no violão, e a gente, em 1980, nós ganhamos um concurso de choro, em 80, aqui, nós ganhamos um concurso de choro, entendeu? É aí que aconteceu, ficou uma coisa, a gente falou, pô, esse conjunto é legal, aí, um pouco tempo depois, veio o Aquarela Carioca, né? Porque o Aquarela Carioca era um grupo em que eu foi onde eu comecei a colocar as batidas. Por exemplo, o Papito, o compositor baixista, ele fazia umas levadas, umas músicas que eu falava assim, cara, como é que eu vou resolver? Por exemplo, tinha uma lá famosa Rua Japeri, que era um negócio de baixo, coisa... E na época tinha muita coisa de você meio que quase fusion, sabe? De tocar, assim, acentuar, né? E aí eu falo assim, pô, esse troço às vezes é interessante tecnicamente, mas no swing, tá entendendo? Né? Eu sentia sempre assim, uma coisa assim, do ritmo procurar a melodia e se esquecer da função básica, que é dar o suporte, tá entendendo? Swingão, então eu ficava pensando nisso, eu falei, cara, cadê o groove desse troço? Os caras tocam pra cacete, mas não tão groovando. E aí, nessa música, no Rua Japeri, foi onde eu gravei. Aí a pulsação vem pra cá, ó, né? Aí essa pulsação aqui também é muito importante, né? Agora, qual é a minha influência pra essa música? A minha influência é Regatta de Blanc, do The Police. Sim. Eu ouvi aquilo e falei, cacetada, que groove miserável, bicho. Porque aí o senhor adaptou na sua história. Aí eu pegava a porcaria do disco, botava lá e ficava tocando em cima. Aí eu tentava. Aí eu ia espancando o instrumento até entender a dinâmica, você tá entendendo? Aí eu tive que afrouxar mais para conseguir ter o grave mais profundo. Aí ele vai ter... Você está entendendo? Aí a platinela vibra mais devagar, mais lentamente. Aí começa todo aquele negócio da batida que ficou... Que acabou sendo desenvolvida cada vez mais, né? Durante esse período. Eu fiquei completamente louco tocando atrás dos baterias. Que legal. Muito. Então as frases, o senhor pegou muita frase de baterista de rock. Tudo baterista. Tudo. Não, as todas. Todas. Ó, deixa eu fazer outra pergunta. Eu tenho essa pesquisa com os ritmos afro-brasileiros, né? Principalmente do afro-baiano, que é a minha pesquisa, assim, do meu TCC, do meu artigo científico lá. Da minha pós-graduação, do meu projeto de mestrado e por aí vai, que eu participei desse documentário. E aí eu, pesquisando as coisas sobre afro-brasileiro, eu ouvi o disco Oscilador C. Ah, é. Caramba! Rapidinho, eu vou botar essa pergunta, mas eu vou botar essa pergunta aqui. Suzano, conta a história do jogo e do candongueiro. Depois eu vou pra história do... Não, é porque nessa época do choro, assim, né? Acabou que eu comecei a tocar com um monte de gente boa do Rio de Janeiro. E óbvio, né? Na época, o pessoal do choro gravava os discos de samba. Tá entendendo? A Época de Ouro gravava todos os discos de samba possíveis. Né? Clara Nunes era a Época de Ouro, o Beth Carvalho, era o Jorginho do Pandeiro, o Jacques, tá entendendo? O Martim da Vila.
pô, é o Paulinho da Viola, principalmente, todos esses caras. E o Wilson Moreira, né? Que, e o Ney Lopes, né? Que são, era uma dupla sensacional, né? O Wilson, eu conheci o Wilson numa situação muito legal, através do Beto Cássio, né, do Henrique Cássio, rapaz, do Jovi Joviniano, né? E aí, conclusão, quando eu conheci o Wilson, foi numa gravação. E eu achei, e o Wilson automaticamente, ele virou, eu falei, esse cara é legal pra caramba. E eu falava, pô, que músicas lindas, que músicas sensacionais, né? E aí aquele disco Ao Povo em Forma de Arte, é um disco que me marcou muito, sabe? Né? Eu falei, cara, o Ney Lopes. E aí, no dia desse, a gente estava gravando um disco dele, e aí era a música O Colofé, né? O Colofé. É um jogo, né? Aí veio essa história, porque eu falei, pô, Wilson, pô, eu sempre tive essa dúvida. Meu pai sempre ouvia aquela gravação da Clara Nunes de Candongueiro, né? Eu vou me embora para Minas Gerais agora. Às vezes eu tenho escola, vai ter meu candongueiro. Eu sou de Angola, sou neto de quilombola. Né? E aí eu lia na ficha técnica, isso é o jongo de Wilson Moreira. Aí na hora da gravação, eu vou me embora para Minas Gerais agora. Ficou um sambão. Pra que porra é essa? Isso é um sambão do cacete. Aí para mim, com 14, 15 anos, moleque, jongo era igual a samba. Jongo igual a samba. Eu falei, como assim? Por que não tocaram a porcaria do João? Depois é que eu vim saber que a música era Eu vou me embora pra Minas Gerais agora que não deixa eu tenho meu candongueiro. É muito mais lindo. A coisa mais linda. O jongo, se eu não me engano, é um 6x8. É um 6x8, é. Né? É. O senhor poderia explicar como é que faz o jongo pra... A coisa interessante do jongo é que você pensa ele em 6x8, tchac, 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 mas ao mesmo tempo ele tem... Um, dois... Aí com essa semicoxinha... Aí as pessoas... Ah, é samba! Só que os caras começam... Eu acho que na época as pessoas não sabiam. Por exemplo, quem gravou essa coisa era Marçal, Luna, Eliseu. Eles não sabiam. Não sabia por que essa coisa da cultura, dos ritmos afro não chegava. Não, essa coisa não chegava como chega hoje em dia. Mesmo assim, ainda, a interpretação ainda é muito subliminar, é muito superficial. Sim. Assim, a gente pode dizer, afoxé, ijexá, congo, maculelê, e olha lá, e alujá, 6x8. Sim, é um barravento, não, é 6x8. 6x8 resume tudo, você entendeu? As pessoas também falam, é 6x8, toca 6x8 aí. 6x8 é outra coisa. E aí quando tem essa coisa do. Quando começou, por exemplo, o Paulo Moura, quando me apresentou, quando me chamou para fazer parte do Oscilador C. Pronto, aí vem outra pergunta. A outra pergunta agora. Eu fiquei louco. Quando eu vi, tem muita coisa, até acho que tem um show completo, um disco completo no YouTube, Oscilador C. Tem. Que é Paulo Moura, o senhor, quem mais? Era muito interessante. Era percussão, era eu, Jovi e Negreiros. Carlos Negreiros. Negreiros. Eu, Jovi, Joviniano e Carlos Negreiros. E o pai. Aê, qual é, Edu? Arruaceiro do Mal. Edu, garoto. E do lado de lá era Ricardo Feijão no baixo, Mui Laerte na guitarra e Alex Meirelles no teclado. E o Paulo Moura. Essa era a jogada. Era um grupo incrível. E aí, quando o Alex falou, o Paulo queria... Eu toquei choro com o Paulo algumas vezes, né? E o Eduardo também, que tá aí. Mas a gente estava assim, tipo... A gente estava... Assim, eu falei, pô, beleza, o Paulo quer que montar uma ideia aí, me dê um toque, pô, vamos lá, vamos conversar. Eu falei, vamos embora. E aí, na verdade, era o seguinte, ele queria montar um grupo que a gente tocasse sobre os ritmos dos toques, né? Dos rituais, né? De candomblé, os ritmos afro-brasileiros, né? E o Negreiros era um cara que fez ele parte. Ele conhece muito, né? Ele fez parte da orquestra do Abigail Moura, da orquestra afro-brasileira. Do maestro Abigail Moura. Sim. Né? E aí o Negreiros, se bobear, ele é o último remanescente, né? Então ele veio com toda. Então a nossa primeira fase. De repertório, era em cima de 3 suítes do Negreiros.
Uma delas eu gravei no meu primeiro disco, Ará, entendeu? Mas a gente tinha o Ará, o Olobete, o Lembarenganga, tinha, você tá entendendo? É, o seu primeiro disco é solo, o Sambatown? É, o primeiro solo, o Sambatown, é. Eu gravei Ará do Negreiros, que é, ela começa com o Ibi, aí tem um trechinho em Bravum, vai para um couve e termina no Alujá. Então, o senhor começou a cair nesse lance da música afro-brasileira a partir desse trabalho do Oscilado C? A partir desse trabalho com o Paulo Moura. Com o Paulo Moura, o Negreiros. Isso, a partir daí Negreiros. Foi que... Aí a gente teve uma a gente tocou na apresentação da Missa dos Quilombos, no Rio de Janeiro, aquele disco do Milton com o Dom Pedro Casaldáliga. E quem fez a parte rítmica na gravação original é o mestre Caboclinho, né? Mestre Caboclinho, pai do Igor. E o Caboclinho, a gente, quando foi chamar, o Paulo chamou o Caboclinho para tocar. E aí, quando o Caboclinho chegou nos ensaios, ele, assim, automaticamente, a gente teve uma empatia muito boa, né? E o Caboclinho era uma figura muito especial, muito especial. Ele era um grande Ogã. Ele é de Itaparica. Ele veio para o Rio muito cedo. E nessa história, ele ficou meu amigão, assim, ele gostava de mim. E aí, eu morava, volta e meia, chegava na minha casa, aí tem aquele livro do Pierre Verger, Os Orixás, com os desenhos do Calibé. Meu pai ganhou aquilo, porque meu pai tinha muita, por causa da Petroquisa, ele ia muito para Camaçari, sabe, tinha essas coisas. Então, ele recebeu, né? E aí, ele falou assim, Suzana, abre uma... Isso, assim, era uma terça-feira, 3 da tarde. Tocava campainha lá em casa, era ele. Aí eu vou acabar aqui, vai, pega aquele livro lá, pega aquela tua conguinha Raul aí. Aí eu pegava o quintozinho, botava assim, aí ele abre qualquer página, aí abria assim, aí caía assim o orixá. Aí, ó, aí começava a tocar pra mim e cantar. Mas, peraí, abria um livro que tava escrito, os ritmos? Não, era o livro, abre aí, vê qual é o orixá que cai aí. Ah, tá, pô, que legal, entendi. Aí caía, caía lá, aí isso aqui, pô, eu falei, que legal, cara. Isso é interessante. E eu não tocava, Diego, eu não tocava, eu só escutava. E ele só aqui, ó. Claro. Aí sacanagem aqui, ó. Kyomichan, o Sashburi. Aí eu ficava só ali, ó. Eu falei, cara, era uma viagem ouvir aquilo. E ele tocava, e assim, ficava meia hora em casa, tomava um cafezinho. Olha, o que equipe que ali, não sei o que lá. E, pô, Nelson Sargento também aparecia lá em casa de vez em quando. Tomava um cafezinho. Porque que escola, hein? Conclusão, né, por causa dessa coisa toda, até o início dos anos 90, eu realmente tive a sorte de tocar e gravar com tudo quanto é sambista legal da época. Pô, fiz show com o Zequete, cara. Era uma viagem, cara. Zequete, show com o Zequete era a coisa mais incrível. Assim, aí, tipo, Wilson Moreira, Ney Lopes, né? Aí tem o Luiz Carlos da Vila, gravei. Guilherme de Brito, Nelson Cavaquinho, todo mundo. Era um barato você poder. Elza Soares, então, pô. Então, aí, a partir desse momento que você começou a gravar com todo mundo, tocar com todo mundo, você já começou a misturar tudo o afro-brasileiro com aquelas batidas de bateria, de rock, tudo já começou a experimentar, né? Exatamente. A porta de entrada foi... não vou dizer que foi o show da Marisa Monte, Tudo Veludo. Que foi, quando a Marisa apareceu, eu tocava na banda. Aquele ao vivo. Eu sou fã de Marisa, mas não foi assim aquele, assim, foi só o primeiro. Eu não consegui aplicar tanto assim a coisa afro, por mais que eu já tivesse ali com o Paulo Moura, mas no show das Easy Posse, isso entrou, aí entrou. Aí que esse eu posso dizer que foi o milestone, o marco, assim, né? O show com a Zizi, Sobre Todas as Coisas. Sim, e aí ela falou assim, ó, Suzano, esse departamento é teu. E aí a gente fazia as coisas mais loucas, sabe? Aí era um barato, era eu, Luiz Coimbra e o Benjamin Taubkin. E aí a gente se divertia muito. Esse show de Zizi Posse com essa turma aí é incrível. Agora deixa eu ver, Edilson, me ajuda aí nas perguntas. Tem uma pergunta engraçada que eu deixei aqui. Caramba, como o Marcos Suzano sabe ler japonês? Japonês? O cara não, manda no Japão. Ler japonês, japonês para mim eu não consigo ler, não. Mas essas palavras, assim, algumas coisas, por exemplo, essa minha amiga, a Kiyomi Sakana, ela mandou. Então, quer dizer, como eu tô há 2 anos sem ir ao Japão, eu tô com saudade. Então a gente fala Okusashiburi. Okusashiburi significa há quanto tempo, né? Okusashiburi. Né? Marcos Suzano, ele é tipo, ele é uma estrela no Japão também. Por isso eu que você tem essa relação. Você sempre tá lá fazendo turnês, tocando, sempre, né? Sempre.
Eu acho que é o lugar, assim, onde eu mais... eu tenho um feedback tão maravilhoso tocando no Japão. E eu gosto tanto, eu me sinto tão bem tocando lá com meus amigos japoneses. Porque lá eu pratico, assim, ali é um dos lugares... Talvez o lugar que eu toque mais livremente, sabe? Que é a coisa mais bacana. Porque eu faço um som experimental. Eu tenho 4 discos no Japão, assim... É mesmo, Pata? É uma viagem, cara. É muito bom. Eu realmente, eu amo Tóquio. Tóquio pra mim... Aí já pegou a cultura carioca, aí pegou um pouco de baiano, já pegou no Japão. O Japão, Tóquio pra mim, assim, é a cidade mais maravilhosa que tem. Eu gosto demais de Tóquio, Deixa eu fazer uma pergunta que é meio polêmica, onde eu vejo muitos músicos, principalmente percussionistas, principalmente no meu âmbito, no meu nicho, onde eu trabalho. A leitura musical... Não, peraí. O estudo musical, né? Porque o estudo musical envolve a leitura, envolve a percepção. A importância de você estudar mesmo música para ter noção de leitura. Qual é essa importância? Porque eu vi uma entrevista do senhor, falando... Eu já estava começando a ler, já estava estudando, mas aí eu comecei a ter muito mais trabalho nos estúdios, as pessoas me chamavam. Fala um pouquinho dessa importância do estudo da música, da leitura musical. Muito importante, é isso mesmo. O que acontece? Olha, a gente, óbvio que assim, a gente começa a tocar, a gente tem uma sensação rítmica bem especial, assim, né? Óbvio, a gente tem aquela coisa de a capacidade de entender ritmicamente as coisas que aparecem na nossa frente. A gente interpreta, mas é óbvio que quando eu toquei com o Nó em Pingo d'Água, quando eu entrei no Nó em Pingo d'Água, eu entrei para fazer um projeto que era tocar a obra do Villa-Lobos no formato regional. E aí tinha arranjo do Radamés, tinha arranjo do Maurício Carrilho, do Leonardo Bruno, sabe? Aí tinha um monte de arranjo, tudo escrito. Você tocar o choro número 6, tocar o choro número 1, você está entendendo? Tudo escrito. E aí, não é estrutura de música popular, estrutura par de 8 compassos de introdução, 8 do A, 16 de refrão, não tem 8, 4, 16, não tem nada disso. Era tudo misto. Porra, é uma loucura. E você tem que contar. E aí você tem que ler. Até memorizar, você tem que ler. Aí o que acontece? Eu comecei a estudar leitura com Adamo Prince, né, que fez aquele método Prince. É um método sensacional. Eu tinha aula com ele na casa dele em Santa Teresa toda semana. E eu posso dizer que, a partir do momento em que eu comecei a ter facilidade de leitura na época, eu passei a gravar muito mais. Com certeza. Eu falo isso para a galera aqui, que eu trabalho, para os meninos. Para os meninos, os meus alunos. Eu falo, gente, leitura não é que você vai ser melhor do que... Enfim, não tem nada a ver de ser melhor nem pior. É só oportunidade, cara. É uma ferramenta, uma carta na mão que você vai tirar. Eu tenho a mesma experiência, mestre. Enfim, quando eu estava na universidade, eu comecei até comecei a experimentar mesmo a leitura. Eu comecei a fazer cachê com a Osba, Orquestra Sinfônica da Bahia, comecei a cachê com a Usufa. E os grupos, os estúdios, esse estúdio mesmo que eu estou aqui, que é o estúdio Toca, um abraço meu irmão Rafael. Qualquer coisa, Diego, vem aqui, ó, teu negócio aí tá escrito, tá, não precisa de ensaio não e tal, já chega lá, você grava, não tem negócio de ensaio, você chega e resolve, eu quero que você chegue e resolva. Você tem até mais credibilidade com os produtores, com os diretores musicais em relação a isso. Então, explica um pouquinho também dessa sua relação, essa credibilidade, essa moral que você tem com os produtores e por causa disso também. Por causa disso, porque tem uma coisa que é importante aqui. Uma vez me contaram uma história, quem me contou uma história maravilhosa sobre isso foi o seguinte, foi o Richard Bonnard, né? Richard Bonnard contou uma história interessante, né? Eu toquei Mimo, né? Aquele festival Mimo, que tem Recife, tem Ouro Preto, né? De música instrumental, mostra internacional de música de Olinda. Aí, maravilhoso. E aí fizemos, eu, ele e o guitarrista francês. E aí, conversando, eu falei, pô, Richard, você morava em Paris, você tá morando em Nova York, como é que tá lá? Eu falei, conversando, né?
Ele falou que a primeira coisa assim que ele foi, o Max Sterner, que chamou ele para ir para lá. Pô, tem que sair daí, que sai de Paris, vai para casa, sei lá. Tudo bem. Aí foram gravar. Aí marcaram a gravação às 9, né? Aí ele chegou lá, pô, 9 horas, bonitão, né, cara? Aquele sorrisão, sorriso Bonar, né? Aquele sorrisão, assim, o baixão, dois baixos. Sei que lá, quando ele entrou no estúdio, assim, quando ele viu Steve Gadd já na bateria de todo mundo, aí ele falou assim, aí, pessoal, o Steve Gadd falou pra ele assim, aí, meu irmão, é o seguinte, 9 aqui, tocando. Então, isso aí é uma coisa que é importante demais. É você ter, primeiro, assim, a coisa do horário. Né? Horário é importante. Minha esposa, as pessoas que eu trabalho, as pessoas dizem que eu sou muito chato, que eu sou muito horário para mim. Ah, 9 horas. 9 horas é eu lá começando. Eu preciso sair de casa às 7, pegar um ônibus. Isso aí. 8 horas, 8h30, 8h20, eu já tô me arrumando. 9 horas, eu tô aqui já pronto para começar. Isso. Não é 9 horas as pessoas chegando. Eu tenho muito isso também. É, e aí você chega no lugar, pô, tu tá com um equipamento legal, e você, no meu caso, eu chegava e por exemplo, se eu tivesse, o produtor tinha uma ideia, ele escrevia a ideia, entendeu? Eu ia lá e fazia. Ou então, se ele falasse pra mim, pô, cara, o que você imagina aí? Aí eu fazia, eu colocava a minha ideia, entendeu? Como eu tinha bastante informação, ficava sempre procurando, acabava que sempre ficava assim, o meio termo, a ideia do produtor e a minha ideia, a gente sempre convivia bem, você está entendendo? E nisso acabou que eu comecei a resolver bem, em muitas situações eu resolvia a gravação bem, com um som legal, né? E eu ficava atento à coisa do engenheiro, assim, pô, sabe? Como é que o cara está gravando, pô, posição do microfone, qual é o microfone, como é que é o som, isso é sabe? Importantíssimo também. O ambiente, né? Então, isso é um troço que é importantíssimo. Por exemplo, quando eu fui gravar em Nashville com a Joan Baez, né, em 92, aí eu fui gravar uma situação de cabeleira, assim, espetacular. Aí eu cheguei no estúdio, que, pô, tava o Willie Weeks, tava o Edgar Maia, Jerry Douglas, casca grossa, assim, total. Aí o Jim Ball, o engenheiro de som, né, que virou meu amigão de família, assim, pô, mixou o Olho de Peixe, mixou o Mobile, né? Então, quer dizer, o Jim Ball virou para mim e falou assim, eu nunca ouvi seus instrumentos, eu nunca ouvi pandeiro, birimbau, tenho a menor ideia. Eu falei, pô, beleza. Ele falou assim, você pode andar aqui na sala e escolher um lugar legal aqui pro pandeiro? Eu falei, tá bom. Aí eu andei na sala e vi onde tinha a melhor coisa de fase, em que o grave, o som ficava mais correto, né? Você não tinha problema de reflexão. Eu falei, aqui tá bom. Aí toca aí. Eu falei, toquei, falou assim, tá bom, tá bom. Aí botou os microfones, aí eu fui ouvir, gravando, fui ouvir, aí eu não acreditei no som. Né? Falei, que som é esse, meu irmão? Pô, aí, cara, aí, conclusão, ficamos brother, né? E aí aprendi muito com ele, aprendi muito com o Denilson, com o Walter, com o Antônio, com muita gente, né, cara? Com o Duda, a galera que a gente vai com o Vavá mesmo. Então, quer dizer, você começa a ficar atento, tanto na coisa do show, quanto na coisa do estúdio. Claro. E isso aí, o lance é ficar atento com essas informações, né? Pra gente, né? Marcinho Gan, uma galera que trabalha, os engenheiros incríveis, que ajudam, Joãozinho Damasceno, que ajudam a gente a evoluir no instrumento, né? E com essa preocupação já de estar ali, ó, vendo engenheiro, vendo os caras, esses caras top, guitarrista e baixista, que o senhor começou a trabalhar, a tocar. O senhor já começou a se ligar nos eletrônicos também? Ah, sim. Pergunta da menina aí, ó. Gostaria de saber sobre os pedais no pandeiro. Quais os pedais, pois é. Aí eu fiquei doido, né? Porque eu sempre gostei de estúdio. Por exemplo, eu ia gravar lá no Nas Nuvens, no Liminha, ficava lá vendo, porra, quero uma casa, uma mesa, US$1 milhão, US$800 mil, US$500 mil. Pô, um negócio caro pra caramba. Isso aqui, pô, tem que ter um... Né? Hoje em dia, você tem, pô, o computador trouxe uma qualidade, uma excelência, assim, para dentro de um quarto e rola o maior som. Você vê pessoas fazendo sons incríveis dentro de, assim, dentro de cubículos, né, cara? Né? Sim, sim, sim. Né? E aí, nessa história, eu comecei a realmente a cada vez ir mais fundo na coisa da pesquisa do som, e porque eu sempre gostei dessas coisas eletrônicas, assim, desses efeitos, né? E aí comecei a aplicar no pandeiro, né? E a verdade é a seguinte, o pedal que eu, assim,
os pedais, eu gostaria de saber quais os pedais do pandeiro. Eu acho assim, a primeira coisa que eu imaginei foi um som, um pedal que fizesse mudar a afinação para baixo. Tá entendendo? Sim. Que eu pudesse desafinar ele, colocar ele uma quinta abaixo, uma oitava abaixo, né? E aí, o mais satisfatório até agora foi o AMI da Digitec, aquele vermelho, né? Sim. O AMI. Esse é muito bom. É um pedal fortíssimo, muito forte, tem um som, né? E aí, começou, aí eu falei, bom, um pedal que mude a afinação é importante. Outro pedal muito importante é um pedal de delay, né? De eco, né? De repetição. Aí, o Line 6, o verde, o DL4, é espetacular. Ele tem 3 memórias, ele tem o sweep eco, tem aquele eco que é fundamental, muito Sim. bom. Tem vários tipos e você memoriza, né? Muito bom. E o outro, e aí um outro pedal, que seria um pedal de envelope, que seria o que faz o tipo o aua, né? Um aua rápido, até mesmo um aua pode ser bom. Eu gosto do aua mais para quick e para berimbau, né? Mas e também um flanger, um phaser, né? Um multi-efeito que tivesse flanger, phaser, uma distorçãozinha, né? Um reverb. Então, mas basicamente, os principais, eu acho, que é o DL4 da Digitec e o... A Line dica 6. Aí, galera. Vou anotando aí. O AMI da Digitec e o DL4 da Line 6, né? Porque esse som de efeito, por exemplo, aqui, ó, eu até deixei uma sessão aqui no Oi? Você fica aqui, ó. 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 Né? Então, quer dizer, se eu falar, ó, né? Esse aqui é um efeito, é um pedal que eu gosto de usar, esse aqui é um plugin. Esse aqui eu gosto muito, ó. Que é o Metafilter. Ele vai me dar esse efeito, por exemplo, ó. Né? Agora, o Line 6 faz isso assim no pé, entendeu? Sim. É legal pra caramba, é gostoso. Claro, muito. Né? E esse aqui... Mestre, rapidinho, só para não lhe cortar. A gente tem... Não, vamos continuar. A gente tem 5 minutos para a live. Não. Se o senhor puder te votar, para a gente falar um pouco do curso, explicar os pedais, falar do curso. Vambora. Suzano Express, que tem muita coisa lá. Se eu tocar algumas coisas do curso, para a galera ir lá conhecer quando acabar a live, vá lá. E tendo não tem problema nenhum. O curso está de graça, está super barato. Ah, pode tocar um aí, pode tocar. Esse pedal miserável. Deixa eu fechar esse outro aqui. Ele dá uma cacetada. É um pequeno gate, assim, é muito interessante esse pedal. Quer dizer, na verdade, a gente acaba usando, assim, no show, né? A questão toda de usar no show é que era importante. Aí, Boca, aí, garoto. Aí, Boca, mestre Boca. Abraço, Boca. Aí. Saudade, meu irmão. Pois é. Aí é o seguinte, o lance legal dessa coisa de você usar é que você tem que entender que o microfone do pandeiro, ele é de baixa impedância, né? É um microfone, né? Mas aí, quando você vai botar um pedal de guitarra, um pedal desse, esses pedais são para guitarra, são de alta impedância. É o high Z, né? O Z que é a impedância. Então, o ideal é você ter ali um negocinho chamado reamp. Reamp, né? Se tiver um reamp, reamp, né? Sim, pô, aquela radial faz uns reamps muito bons, não é muito caro. E aí, quer dizer, você entra low Z, baixa impedância, e sai alta impedância, né? Aí pronto, aí já tá, é a sua alegria. Né? Só brincar. Aí é só alegria, pô.